imensos. Nesta construção avançada... Numa zona de recifes artificiais, ao largo do Alvor, em Portimão, vai nascer já no próximo verão um parque subaquático. Os dois primeiros navios que aí vão ser afundados já estão a ser preparados para uma vida no fundo do mar. A fase agora é a descontaminação devido ao amianto e outros materiais perigosos que se encontram no interior, mas já há zonas limpas e seguras, como nos conta agora a Helena Figueiras. Aqui a ponte deste Ambeza já está mais ou menos preparada, não é verdade? Já está quase, mas ainda falta retirar algumas coisas. Aqui os hidráulicos vão ter que sair. Mas enfim, vai ficar mais ou menos assim, com estas peças. E este banco é o de quem? Era o de quem? Aqui estava o leme, ali é o banco, a cadeira do comandante. Portanto, isto vai ficar. Vamos retirar, obviamente, estas borrachas, estes plásticos. Fica só a parte metálica. E estou-me a imaginar aqui a entrar, vamos entrar aqui pela porta com as minhas garrafas de mergulho, venho aqui a voar, não é? Porque no fundo estou no meio d'água. E sentar-me aqui deve ser espetacular. Não vai ter medo quando isto estiver debaixo d'água de poder... E se isto vai para o lado, uma das portas se fez? Não vai. Para já as portas não vai haver. Portanto, e se houver portas, algumas vão ficar só por parede, no fundo para decoração, vão estar soldadas. Portanto, não se podem fechar nem abrir. Ou estarão abertas ou estarão fechadas. Portanto, não se podem mexer. E em relação a isto, temos saídas, portanto eu vou estar a entrar, tenho um entro por um lado, saio por outro, estes vidros vão sair, portanto isto está tudo aberto. Ou seja, há muitas hipóteses de sair em caso do navio adornar um bocadinho. Não vai adornar, porque o navio vai estar super lastrado. Portanto, com peso. Exatamente, toda a parte de baixo do navio, de tal maneira que ele entra, quando ele chegar no fundo vai sentar na lama e vai-se acamar na lama, portanto não vai sair dali. E esta cadeira também vai então permanecer? Vai rodar a cadeira do comandante. Imagina aqui umas cenas giras com mobiliadores a tirarem fotografias e filmarem-se, deve ser divertido. E o original, há no mundo? Há algo assim? Não, alguns navios deve haver, com certeza, mas enfim, nós deixamos todas estas coisas interessantes. Por exemplo, algumas cabines vão ter, a do comandante vai ter as casas de banho, enfim, vamos deixar determinadas coisas que também mostram que ele a vida no navio. Exatamente. Muito bem. Entretanto, lá fora vamos espreitar também esta zona da ponte no exterior para perceber como é que estão então a ser feitos os trabalhos de limpeza deste navio que vai então para o fundo do mar. Sr. José Costa, todos aqueles plásticos que estão ali a vedar as janelas significam o quê? Que ainda está contaminado o navio? Não, aqui sim, porque ele só está descontaminado ali daquela parte para a frente. O navio agora neste momento está a ser descontaminado, aqui é meio navio, até aqui à zona. A parte da ré, digamos assim. Até à parte de ré. E aquilo foi colocado ali para se poder criar pressão negativa dentro do alojamento, para que as fibras, ao mexer no amianto, que o amianto desfaz e para que as fibras não possam sair para o exterior. Porque o problema é que estão agora a cortar materiais que têm no interior amianto e que se pode transformar em pó. Exatamente. E como temos como aquilo tem pressão negativa, ela nunca sai para fora. E tem aspiradores lá dentro, Tem aspiradores lá dentro. Conforme vão cortando, vão aspirando. Não há perigo, por exemplo, este ar de Portimão a ficar contaminado de alguma forma? Não, de maneira nenhuma, porque ela não pode sair, não sai nada cá para fora. Enquanto eles estão a trabalhar no amianto, a pressão que existe lá dentro é inferior à pressão que está cá fora. E neste navio onde nos encontramos, este patrulha oceânico Zambeze, de 48 metros, está tudo feito o trabalho ainda? Não, vai ser feito a seguir agora a este. O primeiro, o maior. Quando acabarem a descontaminação daquele, vão fazer a descontaminação neste aqui. Depois, as pessoas que estão a trabalhar no amianto, para a defesa da saúde deles, eles depois passam para aquelas câmaras que a gente pode ver ali, que é a câmara de descontaminação. Pedro, e porquê todo este trabalho aqui? Não poderia ter sido feito em Lisboa, de onde vieram estes navios? Podia e teria sido muito mais fácil. No entanto, por dois motivos, um deles por uma questão de transparência, optámos por Portimão. Transparência em que aspecto? Queremos que as pessoas tenham consciência, que as pessoas possam ver o trabalho que estamos a fazer, um trabalho que não queremos prejudicar o meio ambiente de nenhuma forma, e se fosse feito num estaleiro escondido no interior do Rio Tejo, sem acesso do público, sem se poder visualizar, provavelmente seria mais fácil esconder-se algo. No entanto, nós não queremos esconder nada e, portanto, é visível o trabalho que está a ser feito, é visível nos contentores que estão lá fora todo o trabalho de separação de materiais
que estamos a fazer também, estamos a separar plástico, estamos a separar vidro, madeiras, metal, vários metais, estamos a separar o alumínio, bronze, cobre, materiais ferrosos, cabos elétricos, inclusive. No entanto, como estava a dizer também anteriormente, o segundo motivo porque escolhemos também Portimão, é que desta forma podemos criar algum trabalho para gente de Portimão. Ah, os trabalhadores que aqui se encontram, uma grande maioria é daqui da região? A grande maioria está a ser recrutada, já dos que já foram recrutados e os que ainda vão precisar de ser recrutados é para serem aqui da região. Muito bem, ficou então com curiosidade de conhecer de saída destes navios, porque não então essas câmaras de descontaminação para onde vão então os trabalhadores que de alguma forma, mesmo protegidos, estão em contacto com o amianto. Esta é então uma das medidas mais importantes de segurança que existe aqui neste navio, ou seja, a câmara de descontaminação. O que é isto? O que é que se passa aqui, Sr. Figueiredo? Isto é uma câmara de descontaminação, onde os trabalhadores à sua entrada deixam a sua roupazinha, vestem o fato próprio para trabalhar no ambiente, metem a máscara e vão trabalhar. Na altura de saída, despem o fato que chama-se o quarto sujo, tomam um banho e vestem a sua roupa e saem descontaminados para fora. Ou seja, isto garante total segurança ao trabalhador? Total segurança. E depois ainda temos um ventilador que é no sítio oposto à câmara de descontaminação, um ventilador que nos faz a limpeza do ar todo, ou seja, o ar circula sobre o navio todo. Porque é muito perigoso o ambiente. É muito perigoso este ambiente, é muito perigoso. Há mais alguma medida de segurança? Estou a ver ali também uma relota, não tem nada a ver com câmara de descontaminação. É uma câmara de descontaminação para os outros trabalhadores, mas não é que... É uma mais para os trabalhadores a superarem, para se tirarem... E dentro daquela o que é que acontece? Naquela também tem lá um ventilador também lá dentro, onde está sempre a circular o ar, tem a água onde eles tomam um banho e onde eles deixam as suas roupas sujas. Eu não preciso, uma vez que estive em cima do navio, de passar por nenhuma câmara de descontaminação? Não, fora do navio não, dentro do navio ou mexer com os próprios materiais é que poderá ter fibras que soltem só mexer com os... É seguro? É porque está sempre a circular ar, temos o ar sempre a coisa, não... Fora do navio. Os senhores são especialistas em descontaminação? É, sim. Só de amianto ou também de outros materiais? Só de amianto. Só de amianto, a construtora de lares? Sim. Fazem isto com frequência? É, sim. A gente já trabalha há muitos anos nisso. Porque há muito amianto por aí espalhado? É, sim. A gente já vem desde a base das lajes na terceira a tirar amianto, já há muitos anos. Porque antigamente o amianto era um material nobre, pensava-se que era sobretudo bom, que só tinha aspectos positivos, e afinal é um produto agora altamente perigoso, tóxico, cancerígeno para o homem, e estes navios que vêm do passado estão cheios de amianto. Luís Sacoto, para concluirmos esta nossa apresentação do Ocean Revival, como é que vão ficar posicionados debaixo d'água estes navios? Este até nem é o maior de todos, pois não? Não, este é o segundo maior. É o tal, tem quase 90, aliás, um bocadinho mais de 90 metros. 93 metros. O maior terá... Sim, é a fragata, tem 110 metros. E como é que vão ficar? Direitinhos no fundo do mar, perto uns dos outros? Vão ficar, portanto, paralelos uns aos outros e na direção, a proa virada para este, portanto, sentido oeste-este. Por causa dos movimentos das águas, é a melhor posição para os navios para oferecerem menor resistência. Vão ficar de pé e, em termos de profundidade, portanto, por exemplo, os mastros não serão um perigo para a navegação? Não, está-se a contar, vai-se cortar, a parte de cima do mastro está a ser cortada. Okay? E, portanto, está pensado, o mastro tem que haver 15 a 16 metros de águas livres. Ou seja, é em cima do navio? Em cima do navio, exatamente. E lá dentro haverá, isso não lhe perguntei, indicações, sinais, sim, tipo ter... trânsito, lá em baixo? Exatamente, vão estar marcados os trajetos, os itinerários, vão estar definidos e identificados. E também vão expor algumas placas, lembrando que zona era aquela, portanto a cabine do comandante, aqui é a ponte, enfim, o LEN, a casa das máquinas, estas coisas vão ser identificadas. E para o dia da inauguração deste projeto Ocean Revival, este parque subaquático, um parque para mergulhadores, eu sei que está prevista uma festa de inauguração com garrafas de champanhe. Os mergulhadores prometem que vão abri-las lá em baixo, a 20 metros de profundidade, e vão bebê-las, porque é possível beber champanhe debaixo d'água.